Este é Ezequiel Lopes da Costa, de 38 anos, um foragido da justiça desde o ano passado. Ele é dono deste carro que foi encontrado queimado depois que o Brasil Urgente divulgou as imagens que revelam que o veículo e uma caminhonete passam duas vezes em frente à loja de Fábio Mariano Martins, um empresário que está desaparecido há 12 dias. O pai de Fábio tenta ser forte e fala do filho com muita saudade. Sempre foi exemplar, sempre foi foi uma pessoa correta, sempre muito conhecida, muito assim, andindo o tabuão, todas as pessoas conhecem ele, um cara simpático, é, um, um filho carinhoso, enfim. Câmeras de segurança mostram quando o Fábio chega na rua do Salão de Beleza, depois de cortar os cabelos, o empresário nunca mais foi visto. Na verdade, a gente tem essa expectativa de que os órgãos né, oficiais, polícia, enfim, resolvam, né? Porque, é, esse momento é indescritível, né? não é possível a gente vivenciar algo assim. Então, a precisamos de uma resposta, né? seja ela qual for, para que a gente possa tomar as providências, porque a vida está parada. Mais tarde, numa outra rua, dentro do veículo Prata, aconteceram três disparos de arma de fogo. Pouco sangue ficou no local. A polícia aguarda agora o resultado de exames para constatar se é de Fábio ou não. Da Tena, a Polícia não tem nenhuma dúvida. Os carros que aparecem nas imagens das câmeras de segurança rondando a loja de veículos têm participação no desaparecimento do empresário. A investigação acredita ainda que pelo menos três pessoas estão envolvidas neste crime. Quem fez isso com o Fábio, se fizeram alguma coisa com ele? Que a justiça descubra, que a polícia descubra e que pague por isso, né? Sim, certamente, né? Nós vamos ter que... Eu acho que uma pessoa que faz isso, essa forma animalesca das coisas, não dá, né? A gente, não sei, a gente vive numa situação muito difícil. Mas acredito ainda que, que talvez não tenha sido tão grave assim. Talvez não. Talvez esteja em algum lugar, né? Essa é a nossa expectativa.